Vila Verde dos Francos, aldeia que foi a primeira sede do Conselho de Portugal. Diz a história que foi mesmo verdade, que foi doada como farol no ano 1217 por Dom Afonso II de Portugal ao cruzado de Alar. Os primeiros cruzados que vieram para a Vila Verde dos Francos morar gostaram da sua franqueza. E a aldeia pode dizer de verdade que fez parte do berço desta nação portuguesa. Nomes ilustres da nossa história gostaram da aldeia morar. E de alguns do seu nome aqui os vou lembrar. Pedro Muniz, os pais da Afonso de Albuquerque, Noronhas, Angeiras e Camões. O poeta que nesta aldeia morou e por uma dama se apaixonou, ele escreveu como sendo um amor puro e sentido. Essa dama, que no palácio da aldeia morava e pelo seu nome se chamava Catarina de Adim. Foram estes e outros nomes ilustres da história de Portugal e de Vila Verde dos Francos, mas que o tempo os perdeu por ela passar e que nós não os esquecemos e aos outros gostamos de recordar. A Serra do Montejo, perto de nós, se encontra e nas suas encostas os moinhos que estão a trabalhar e os sinos das suas capelas que convida o povo a rezar. Os símbolos da aldeia, o palácio e o castelo, embora ruínas, e o convento de Belo Modificado e à beira da estrada, a Fonte dos Namorados, a Fonte Nova, a dos Arcos, a dos Plomos, que parecem teimar para a aldeia as lembrar e que o povo não esquece e as gosta de recordar. Esta é a história do passado e que no presente se está aqui a falar e que a aldeia durma muitos e muitos anos descansada em cima do que ela tem para nos mostrar. Mas Vila Verde dos Francos, entretanto, tem uma palavra de gratidão a todos que trabalharam para ver nascer e outra aos que, no número dos séculos, não a deixaram morrer.